Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo pro canal. E hoje estamos aqui para mais um motovlog, galera. E temos aqui com o XJ e vamos entregar lá na casa do Lucas. Estamos aqui, eu estava aqui abastecendo. Eu estava aqui abastecendo, agora vamos lá entregar a moto dele. XJ, galera. Pra quem não sabe, né, que quase todo mundo aqui conhece o XJ, famoso XJ. Quero mandar um salve aqui para o Detona Gamer, que tá divulgando meu canal. Vamos que vamos. Quando a gente pega essa moto que é mais perto da casa da pessoa, acidente grave. Vamos que vamos. Estamos quase chegando aqui agora. É uma hora de viagem daqui pra lá. Outro acidente, né, galera? Infelizmente. Nossa, mano, eu tô burro demais, velho.